Actually, I was in the closet. Like, I was pressing it down so much. It was really disturbing. Because I remember in fourth grade, I turned to my colleague and I said, "I think I like girls." Like, straight up. No problem. "I think I like girls." She was like, "Okay." Foi o momento em que eu disse à minha melhor amiga que estava numa relação com uma mulher. Primeira relação com uma mulher, na altura. Basicamente, a recepção foi péssima. Deixámos de falar, aliás, ela deixou de me falar durante alguns meses. Ficou super constrangida, do género: "Oh meu Deus, partilhámos uma cama e agora dizes-me que és fofa, como assim?" Pronto, foi quase isto. E isso fez-me ter problemas de confiança no, nos outros. Se calhar é isto que está a faltar à minha vida, porque eu sempre senti que eu não. Eu posso dizer e sempre disse que eu não sou uma pessoa feliz, mas sou uma pessoa contente. Sempre contente, mas não sou uma pessoa feliz. E até ao momento em que eu percebi I'm a trans woman, eu nunca entendi o porquê de eu não ser feliz. Eu tenho tudo, eu tenho amigos que me amam incondicionalmente. E eu fiquei, o que é que se passa? O que é que falta aqui? E porque é que ninguém consegue me amar da maneira como eu posso amar alguém? E percebi porque era literalmente porque eu não estava a ser eu. Got to college, problem, and I started like Fourth grade. really crushing really bad for a colleague of mine, and then I thought, and then I made a big deal out of it. I made the huge deal out of it. I was like, "Oh my God, this can't be happening. What is going on? This is not me. I'm crazy." I turned to my friend and I was like, "Inês, I have something to tell you." And she was like, You're gay. straight up, she turns to me and she says, "I know." And I was like, "No, you don't." And she, "Isabella, I know you bi." And she was like, "I know, I see you. You fool no one." And I was like, and then I told all of my friends, and my friends were like, "Yeah, we know. Everyone We've knew. always knew." And I was like, "Oh." And no one thought to tell me. No one thought to say Inform anything to me. me. Like, yeah. And She you. will find out. She will find. And I did.